avião que passou em cima, ela falou, vai cair em cima de casa. E ele veio abaixando, abaixando, abaixando. E ela viu, ela falou, vai cair. Aí quando viu, explodiu. Mas foi aqui só fogo. A chama subiu numa altura tão alta que ela queimou tudo na parte lá, né? Olha lá. Foi demais, foi uma cena de terror, ela falou, horrível. Nem filme, muito real. Quando ela viu assim, ela falou, nem possível o negócio. Pediu a Deus, só pra Deus. Pra ela ia cair em cima de casa. O que eu vi foi o destroço do avião, sobrou só a cabine. Vi, cheguei até a ver vídeos que me mandaram de corpo queimando lá. Entendeu? E também teve muita gente que invadiu o condomínio aqui pra gravar. Na hora que eu vi o barulho do avião caindo, eu olhei pela janela de casa e no momento que ele caiu. Do jeito que ele caiu, eu já saí correndo de casa e fui ver onde que ele caiu. Eu vi que ele tinha caído numa casa de um casal de senhores, que é bem conhecido aqui na capela. Assim, eu apavorado, sem saber o que fazer, muito nervoso, eu pulei o muro. Tava atravessado, porque na hora que o avião caiu, ele caiu no telhado da casa e ficou atravessado no quintal. E a minha intenção não foi ver o avião, não foi nada. A minha intenção já foi tirar os senhorzinhos da dentro de casa, só que eles não queriam sair por causa dos animais deles. Subscribe to Midday India. Get direct notifications on all our videos by clicking on the bell icon.